Beleza, aqui quem fala é o Cristiano do canal Hartronic e estamos aqui com mais um vídeo de tecnologia. E hoje, galera, estou trazendo para vocês aqui, ó, esse unboxing show de bola da cadeira gamer JX1039Y. Vou abrir e vou mostrar para vocês. Caixa tá aqui, ó, botei aqui em cima. É uma caixa bem pesada, tá? Então, tem um peso legal. Vou abrir agora para vocês. Bem tão lacrado assim, parece até que já tentaram abrir, mas vamos lá, vamos ver. Botaram aqui uma fita, ó, uma fita adesiva, só que não é original. Vamos ver se tá tudo direitinho. Comprei na Kabum, pesquisei vários sites. Era o melhor preço, tá? E outra questão interessante é que veio também com frete grátis. Além de estar mais barato que Casas Bahia, Ponto Frio, Magazine Luiza, e ainda estava com frete grátis. Então deixa eu abrir, mostrar agora direitinho. Bora lá, aqui ó. E o assento dela. Reclinável, deixa eu chegar mais para perto aqui para mostrar para vocês. Vou abrir, tirar o plástico. Tá, esse aqui, ó, o plástico aqui, embaladinho direitinho. Só tome cuidado na hora de tirar aqui para não cortar o estofado. Uma legal, costura direitinho. Então essa aqui é a parte do assento. Vou mostrar aqui. Aí. Tá frouxa aqui, tem que apertar. Depois eu vou montar direitinho e mostro pra vocês ela montada também. Então, uma parte. Vou tirar daqui. É bem grande, hein? Tirar a outra parte agora. Estrela, parte das rodinhas, né? Vamos ver aqui. Ó, legal. Só que é em plástico, hein? Ó, não é, parece ser metal, mas não é não. É um plástico pintado. Parece ser bem resistente. Aqui, mas não é metal, tá? Mostrando direitinho para vocês. Ó, pintadinho direitinho. Tirar agora. Opa, quase que caiu aqui. A parte do encosto da cadeira. Mais uma vez, cuidado, ó, para não cortar. Show. Ó, parte de trás, um plástico aqui, bem bonito. Agora tem um esfrego aqui para tirar. Vou tentar um plástico aqui. Vou mostrar para vocês. Um plástico. Então, de repente é legal tirar esse plástico, né? Vou deixar aqui e vamos continuar. Vou ler no manual direitinho se há necessidade de tirar. Então, parte do encosto. Agora deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem bastante coisa ainda. Aqui é a parte da regulagem, né? Muito bem feito. Ferro. Aqui
para regulagem de altura e regulagem aí da inclinação da cadeira. Então esse aqui está bonito e bem resistente. Deixa eu ver agora a parte dos pés, né? Para você esticar aí e colocar os pés. Bem diferencial aí dessa cadeira. Vamos ver direitinho como é que tá a montagem aí. Mas está aqui para mostrar. Então, galera, essa cadeira aqui, essa JX1039Y, consegui pagar R$499 e com frete grátis. Vou dar uma olhadinha lá no site. Vou deixar até na descrição para ver. Ó, encosto de cabeça. Ela é completinha. Ó, encosto de cabeça aqui. Certinho. E esse aqui eu acho que é para colocar ali atrás das costas. Vou ver direitinho. Por último, deixa eu ver. Não, ainda tem bastante coisa aqui. Bastante coisa. Veja aqui. Ó, isso aqui, não sei para que serve, né? Uma parte dela. Esses copinhos aqui é para esconder aí o pistão de altura, né? Então, acho que esse aqui, pronto, aí vai montar, ó, isso. Manual dela, importante para montar, porque esse manualzinho aí dificilmente vai conseguir montar, ou então vai montar de forma errada, ó, o braço. Outro braço. Aqui os parafusos, ó. Ainda vem até com a chavinha para conseguir fazer o aperto. De um lado ela é Phillips, do outro lado é Allen. Ó, legal, hein? E aqui o pistão. Vou abrir para mostrar para vocês. Para regular a altura da... Parece um amortecedor, né? De fato é um amortecedor que regula a altura da cadeira. E por último, show de bola, hein? As rodinhas, né? As rodinhas vem também na cor do produto, ó. Amarelo e preto. Muito top. Acabou. Vou mostrar para vocês aqui, mais de perto aí o braço. Costura. Ó. Realmente produto bem bonito. Parece ter uma qualidade legal. Tá? Então, galera, depois de montado aí, vou mostrar para vocês como é que ficou. Quem tiver alguma dúvida, pode colocar aí nos comentários. Vou deixar o link aí na descrição para quem quiser uma cadeira igual a essa aqui. Solicito aí que deixe o seu like, se inscreva no canal. Um forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. E valeu!